Olá, companheiros, eu estou aqui nesse momento aqui. Hoje é dia 29 de dezembro aí de 2019. Então, esse ano está já chegando ao final. Eu não poderia deixar de vir agradecer a todos vocês que fazem parte têm feito parte aí dessa minha caminhada em 2019 com meus vídeos. Vocês compartilharam meus vídeos, vocês assistiram os vídeos, puseram um like, gostou. Aquele que pôs um like também, que é o dislike, né, não gostou, também me ajudou bastante, que aí eu vou vendo aonde está a falha para poder renovar os vídeos, para poder deixar cada vez melhor. E eu não poderia deixar também de agradecer aqueles que se inscreveram no canal, aqueles que não se inscreveram, mas compartilharam também, na visualização do canal. Então eu quero agradecer por esse andamento e agradecer a cada um de vocês, de coração mesmo. Que vocês tenham um 2020 cheio de paz, de alegria, juntamente com seus familiares, e que o sonho de cada um seja realizado. Então eu venho aqui nesse momento, com essa mensagem de um feliz ano novo a todos vocês. É isso que eu desejo de coração a todos vocês. Então agora eu quero mostrar para vocês aqui um sistema que eu ando fazendo aqui também com as minhas mudas que estão em crescimento. É um sistema que eu estou fazendo para poder manter elas hidratadas, né? E aonde eu não tenho assim uma torneira para captar água. Então vou mostrar para vocês aqui adiante aqui como que tá. Mas principalmente eu quero para vocês um 2020 cheio de alegria, cheio de paz. Vamos lá então? Para vocês aqui o que eu tenho feito aqui com a minha planta. Inclusive eu tenho aqui uma alporquia de limão, eu fiz o vídeo dela, fiz até o vídeo que postei ontem, o vídeo da alporquia do limão que eu cortei lá no pé e plantei. Agora eu vou mostrar como que eu deixo essas plantas aqui hidratadas, porque o local aqui eu não tenho assim um jeito de ter vamos dizer, uma torneira com água aqui. Então eu mantenho ela hidratada com a garrafa PET. Eu vou mostrar para vocês como que é feito isso aqui. Eu tenho essa garrafa PET aqui. Ela é uma garrafa de 3 litros. Então faz um pequeno furo aqui na tampa. E aí agora eu vou colocar aqui no pé da planta para poder manter a água. Isso aqui dá para o dia todo, hidratando essa planta aqui. Então aqui eu pego com esse furo que foi feito nela, ela com cheia com água, eu ponho ela de bico para baixo aqui na terra. Aqui, ó. Põe ela aqui, ó. E aí já joga um pouco de terra aqui do lado. Aí ela fica aqui, nessa posição. Aqui. Agora aqui é o seguinte, vou mostrar outro jeito aqui, ó. Você faz o seguinte aqui. Para a terra não entrar aqui e tá entupindo, muitas vezes, aí você pega um pouco de folha seca, e coloca aqui por baixo, onde vai pôr o bico. Aí pega e deita ela aqui, ó. Ó. Deita ela aqui em cima aqui da folha. Folha seca aqui, ó. Aí ela vai, chega a terra aqui do lado, na lateral dela, e ela vai minando aos poucos e vai hidratando a raiz dessa planta, que é uma planta nova, foi colocada aqui agora recente. Então ela vai mantendo a umidade na terra, para que ela possa revigorar a planta. Eu vou fazendo aqui, faço aqui nesse aqui, já tem mais outros dois ali, eu vou mostrar para vocês. Aí está, ela vai descendo. Aí você percebe que a garrafa, ela vai fechando por causa do vácuo. Então ela vai mantendo aos pouquinhos, gotejando ali dentro da terra, e vai mantendo úmida a raiz da planta aí. Aí uma garrafa dessa aí dá para o dia todo aí. Aí quando é na parte da manhã, vem, se quiser dar uma molhada na planta, tudo bem, molha. Se aí ou então traz a garrafa e coloca mais uma vez, mais outra garrafa aí. Ela mantém o dia todo gotejando aí onde está a planta.
Aí veja aqui, ó, tem esse pé de capeba também, para poder hidratar ele também. Tá a garrafa ali, você pode ver que ela puxou bem o vácuo, né? Depois eu vou encher ela novamente, deixar ela aí. Ela vai hidratando essa planta aí também. E tem mais uma aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui na frente. Aqui, essa daqui, essa aqui é um pé de daquele mertiolate. Pé de mertiolate também, que foi feito estaquia dele. Também tá indo aqui, ó. Tá hidratando essa planta também. Aqui é o mertiolate. Esse aqui é o mertiolate. Então nós estamos aqui também fazendo um tratamento nele aí, para que ele possa sobreviver aí. Aí ele vai, melhora na planta, né? Com pouco tempo ela tá muito bonita. Deixa eu mostrar aí, tá vendo? Aí, ó, a garrafa aí, ó. Pode ver que ela vai murchando a garrafa um pouco, por causa do vácuo que vai formando, mas não tem problema, a água vai respingando aí no pé da planta. Aí mantém úmido. Então é isso aí, viu? Depois que foi feito aqui, o sistema do gotejamento aqui com a garrafa, aqui, né, tá aqui, ó, no jeito para poder molhar na planta. Então agora nós vamos aproveitar e cobrir para que não esquenta muita água, para a água manter. Você pode pegar folha de bananeira, como tem bastante bananeira aqui, nós pegamos folha de bananeira para poder cobrir essa água aqui. Agora põe o torrão em cima aqui e deixa ela aí para poder manter a água mais fria um pouco. Então tá aí a garrafa PET já coberta com a folha para manter um pouco mais a água um pouco mais fria. Também aqui nesse aqui, ó, tem uma PET também, foi colocada, né, vocês viram. E mais essa daqui também. Então as plantas aqui, quando elas estão em fase de crescimento, as mudas, então a gente vai fazendo esse sistema aí. Aqui tem mais uma folhagem aqui, ó. Aqui sempre na trilha aqui a gente vai plantando alguma coisa de um lado, de outro, para poder ficar assim uma trilha. Vai estar aqui, ó, essa trilha aqui vem lá de baixo, né? Então aí é isso aí, ó. Então, nós temos aqui os pés de lixia que vai ter que podar. A hora quando estiver podando eu vou mostrar para vocês como que faz. Então aqui é a chacrinha que a gente fica, passa aí sossegado. Aqui está esse pé de abacate. É um abacatezinho que foi feito aqui uma porquia nele, que foi feita aqui essa porquia, foi feita aqui a porquia para deixar ele menor, plantar ele num local e manter ele meio pequeno para não ficar uma árvore muito grande, manter ele pequeno. Então também já está quase na hora de retirar essa porquia. Quando for tirar estarei mostrando para vocês. Está aqui, ó, na estufa. Aí está minha, as mudas feitas de estaquia, são plantas medicinais, né? Tem pitaia, tem tomate, diversas plantas aqui. Depois estarei fazendo um vídeo de cada uma delas mostrando para vocês como que funciona. Aqui está as minhas estaquias, algumas pega, algumas não pega, mas eu estou sempre mostrando aí para vocês o andamento disso aqui, ó. Essa aqui são aquelas estaquias que eu fiz da mertiolate, ó, como é que tá, beleza, tá crescendo bem, né? E aí vai indo. Aqui são estaquias feitas da seriguela, também tá indo, tá aqui, ó, né? Aqui, ó. Aqui as estaquias da seriguela aqui, também tá indo muito bem.
Então é isso aí que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Tudo bem? E continuo afirmando para vocês um feliz ano novo, 2020 cheio de alegria, cheio de paz. É o que eu desejo a todos vocês. E quero também dar um feliz ano novo também especial para o Marcinho. Marcinho lá da Casa de Ração, Marcinho, Roberto, tem outro funcionário que trabalha lá que não recordo o nome agora também. Todos os funcionários lá. Um feliz 2020 para todos eles lá. É o Roberto, né? Marcinho e tem mais um funcionário lá que eu agora me passou o nome dele. Mas ele sabe, eu quero que dê um 2020 cheio de paz e alegria juntamente com os familiares de cada um. Tá bom, então até um próximo vídeo, se Deus quiser.